Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, com mais um vídeo aí, ó. Funcionamento da outra Green Sport 150, testando motor, chicote, fiação. Ontem foi essa daqui que a gente testou, funcionou. E agora essa daqui, ó. A gente tá testando câmbio de marcha, testando tudo direitinho. Depois vai montar ela, dar uma volta na rua. Mas isso aqui é para segurança do cliente Guarani Autopeças. É a certeza que vai comprar um motor que vai estar funcionando, que a caixa de marcha vai estar funcionando, tudo bacaninha lá, tá colocando mais gasolina, tá ferindo direitinho, a outra moto também, ó. Então, interessados em peça aí, é só contactar o Guarani Autopeças através do nosso WhatsApp, prefixo 31, fone 99627-6566.